Olá, eu estou aqui com a Rosângela Silva Camargo. Ela é professora de música e tem um testemunho muito bonito para contar para nós neste momento. Tudo bom, Rosângela? Tudo bem? Eu queria começar te perguntando, Rosângela, o seguinte: como foi seu primeiro contato com os Adventistas do Sétimo Dia? Então, a gente mudou. Eu tinha 13 anos de idade, a gente mudou de bairro e nesse novo bairro eu conheci uma vizinha. O nome dela é Josi, seu esposo é Paulo. Espero que eles estejam aqui hoje. E aí eu conheci ela, mas eu só fui ter um contato com ela mesmo quando eu estava com 17 anos, porque eu fui fazer aula de pintura em guardanapo, que ela dava aula. E nessas aulas ela me ofereceu um estudo sobre Nabucodonosor, na estátua, né? Daniel capítulo 2. Isso. E ela me deu uns folhetinhos, eu respondia, eu levava para ela corrigir, e quando eu terminei ela falou: "Você gostaria de fazer mais estudo?" E eu falei que não. Parei por ali. Eu falo que foi uma sementinha que foi jogada numa terra meio. Primeiro contato. Uma terra meio difícil. Ficou lá a sementinha, né? E depois de muitos anos, essa sementinha foi regada com um convite para mim assistir uma cantata na igreja do Jardim Vanderlei. Fui convidada pela Pureza, que na época era minha aluna, ela é mãe do regente Ronaldo Silva, que na época era meu professor de coral no conservatório. E aí eu aceitei o convite por consideração a ela, né? E fui assistir a uma cantata de Páscoa e eu fiquei encantada porque eles estavam com roupa da época da Bíblia, né? Foi contada toda a história de Jesus cantada e aquilo me comoveu muito, eu senti muita presença de Deus. E quando eu saí de lá, eu fiquei com aquele gostinho de querer voltar, mas ninguém me convidava, né? E só no final do ano que teve uma cantata de Natal e ela me convidou de novo. Eu fui novamente assistir a cantata, comprei DVD da Então cantata. teve que esperar vários meses para poder ir de novo, E de novo. E aí eu comprei o DVD e mostrei para muita gente o DVD. Emprestei o DVD, eu nem sei se eu tenho ainda esse DVD. Mas eu mostrei para muita gente. O pessoal ia na minha escola e eu falava: "Ai, vinha ver a cantata, assisti um pedacinho da cantata que eu assisti", porque aquilo tocou fortemente. Então a Igreja do Vanderlei é um dos bairros aqui de Tatuí, né? Igreja Adventista do Jardim Vanderlei. Foi a primeira então vez que você entrou numa Igreja Na Adventista. igreja adventista. Muito bem. Na sua escola, a Escola de Música Silva, né, estudam ali vários adventistas, né, e você diz que o exemplo deles chamou muito sua atenção. Como assim? Que sentido que chamou a sua atenção? Então, o testemunho, né, é uma coisa muito importante que as pessoas têm que se preocupar com isso. Mas o que mais me chamava atenção são as crianças que eram adventistas. E eu observava muito o comportamento das crianças, a forma com que elas falavam comigo. E eu me lembro que a filha do Daniel, a Larissa, era pequenininha ainda. E um dia eu perguntei para ela, falei: "Você ora?" E ela falou assim: "Eu oro." Eu falei: "Como que você ora?" Ela falou: "Ah, na verdade eu converso com Deus. E quando eu vou conversar com Deus, eu falo: 'Ô, paizinho lindo, preciso conversar com você.'" E eu fiquei emocionada de ouvir uma criança ter uma relação tão íntima com Deus assim. Aquilo me chamou muita atenção. E um outro exemplo é que eu estava com um problema familiar na minha casa, com filhos, e estava um pouco afastada do meu filho, e eu estava muito triste naquela semana. E eu fui dar aula para Ana Clara, que é a filha do pastor Vinícius, e ela, na aula, eu ensinei a clave de sol, a clave de fá, e falei: "Ó, esse é a mamãe das notas, e a clave de fá é o papai das notas, então agora você vai pintar." Aí ela balançou a cabecinha e falou: "Não, cadê os filhos deles, que são as notas musicais, né?" Eu falei: "Não, mas aqui a lição é só do papai e da mamãe." Ela falou: "Não, o papai e a mamãe, eles têm que estar perto dos filhos. E os filhos têm que ficar protegidos pelo pai e com a mãe. Eles têm que estar cuidando deles." Aí eu falei: "Mas não dá para desenhar as notas aqui." Ela falou: "Você vai ter que dar um jeito." Aí eu desenhei as notas para ela e ela colocou a mãozinha no peito e falou: "Ai, agora sim a família está unida." Aquilo foi uma grande lição. Eu vi o Espírito Santo usando daquela menina para falar com a minha necessidade. Na outra semana ela chegou e falou assim: "Sabe, Pro, eu coloquei o seu nome na minha caixinha de oração, estou orando muito por você." Ela tem apenas 4 anos de idade, Ana Clara, né? Isso também tocou fortemente. Eu fiquei impressionada com aquilo. Então eu achei que a educação, as aulinhas que ela tem nas escolinhas da igreja é muito forte Faz e diferença, né? faz a diferença. Você mencionou aí que a Larissa, quando falou de oração, mostrou um Deus muito próximo, né? Muito Muito amigo, né? próximo. Você já pertencia a uma igreja cristã, né? Mas você não tinha uma relação assim tão próxima com Deus? Não tinha. Eu tinha assim um pouco de medo, eu achava que Deus castigava, que
se a gente não fizesse a vontade dele, ele castigava. Eu tinha mais um pouco de medo de Deus. Hoje eu conheço um Deus que é amor, que eu posso confiar mais, que está mais perto de mim, que me ajuda a passar por problemas, assim, pegando na minha mão mesmo. Amém. Bom, você depois recebeu outros convites para ir à igreja, como é que foi? Então, depois desse convite de Natal, demorou muitos anos, aí foi a Vani, né, que a Jéssica estudava comigo, aula de piano, e um certo culto ela ia tocar, e a Vani falou, ah, a Jéssica vai tocar, você não quer ir assistir? E aí eu fui com ela, né, foi minha terceira vez na igreja. Outra vez também, o Espírito Santo me tocou, senti grande presença de Deus lá. E voltei embora com sede de ter mais um convite, né? Por isso as pessoas têm que convidar mesmo. Quando tiver programação especial, convide um amigo. Porque tem gente lá fora que está sedento do convite, como eu estava. Né? E eu não queria me autoconvidar. E aí ela foi, e a minha quarta vez foi no... O Guilherme comentou comigo que o coral que ele estava ensaiando na Igreja das Mangueiras ia se apresentar lá pela primeira vez. E ele me comentou e eu fiquei assim, ah, eu quero ir assistir. E aí chamei a Viviane do Gaspar para me trazer na igreja. Mas a quinta vez eu me ofereci. Falei para ela, quando que você vai me levar de novo? E aí ela ia me buscar com todo amor. Já que demora para convidar, né? Você se convidou. Isso. Ela me chamava com todo amor, ela pegava o carro dela, ia lá na minha casa, né? E aí eu fui fisgada, aí eu queria estar sempre... Né? Aí eu comentei com a Débora, né? numa das vezes que ela levou as meninas na escola, eu comentei com ela que eu estava indo e gostando muito. E aí ela me ofereceu o estudo bíblico, ela falou, você não aceita fazer um estudo? E aí eu falei, ah, eu vou conversar com meu esposo para ver o que ele acha, né? De eu fazer ou não. E a princípio assim ele falou, não, pode marcar, eu deixo você fazer, não tem problema nenhum. Marcamos a data para começar num sábado, e quando chegou no dia, nesse sábado, ele falou, oh, estive pensando melhor, eu acho melhor você cancelar, mas porque ele tinha medo também de eu receber um castigo, de eu estar traindo... Talvez ele quisesse proteger você, né? Isso. Na compreensão dele, né? É, a intenção dele era essa mesmo, né? E aí ele mandou cancelar, e aí eu fiquei muito triste. Cancelei e eu orei a Deus e falei assim, Senhor, se for para mim continuar pedindo para Ele, porque eu também não queria fazer contra a vontade dEle, se for para mim continuar pedindo para Ele permitir de eu marcar o estudo, eu queria que Tu desse um sinal, que é isso mesmo que é para mim fazer, para mim não fazer, assim, eu queria estar com o pé no chão da minha decisão. Um sinal você pediu a Deus? Eu pedi um sinal, mas como esse Deus é maravilhoso, Ele me deu três sinais, e tudo assim, perto um do outro. Né? Como foram? Então, eu tenho uma amiguinha de 99 anos, que acho que poucas pessoas têm um amigo de 99 anos, que eu perdi contato com ela há muitos anos, ela foi embora para Brasília, e fazia muitos anos que eu não a vi. Eu até nem sabia se ela estava viva ainda, né? Porque ela já era de idade. E aí, um certo dia, tocou meu telefone, eu fui atender a filha dela, que eu não conhecia, por sinal, e falou, você que é a Rosângela? Eu falei, é. Ela falou, então, mamãe está com 99 anos e essa semana ela não para de falar em você e na sua mãe. Teria como vocês vir visitá-la? Eu estou morando com ela em Sorocaba. E deu endereço, eu falei que ia visitá-la. Né? Enfim, a gente foi, quando ela abriu a porta do apartamento para receber a gente, a primeira coisa que ela olhou em mim e falou, você que é Rosângela? Eu falei, é. Ela falou, você é adventista? Como se tivesse escrito aqui, né? E eu falei, assim, não. Aí a minha mãe falou da denominação que a gente frequentava, ela falou, mas que coisa, você tem uma cara de adventista? Aí eu falei, você é adventista? Falei pra ela. Ela falou, não, eu não sou, mas eu sempre estou em contato com eles porque eu gosto de fazer curso de culinária saudável, sempre onde eu fico sabendo que tem, eu sempre estou junto com eles, eu não sou. Mas que fiquei impressionada, porque você tem uma cara de adventista, ela falou por três vezes, né? E numa outra ocasião também, como aí eu parei de vir na igreja, né, parei de me autoconvidar, e um dos aluninhos meu, que é o Glaubinho, filho do pastor Glauber, ele sentiu minha falta na igreja, em um culto, e falou pro Henrique, que dá aula também na minha escola, falou, cadê a tia Rô? Aí ele falou, ela não veio. Aí ele falou assim, ah, ele balançou a cabeça e falou, ah, a tia Rô é adventista errado, eu acho que ela tá indo em domingo na igreja, hoje que é o dia de ir na igreja, que é sábado. Né? Esse foi o segundo sinal, porque ele falou que eu era adventista errado, então ele já estava me colocando como se eu fosse adventista. E o outro foi que eu conheci uma mulher que vendia pão integral na casa da minha cunhada, e falei, ó, vai qualquer dia na minha casa ali, virando a esquina ali,
que eu também quero comprar seu pão. E quando ela foi entregar o pão, essa é a Rita também, ela frequenta o Jardim Vanderlei, que vende pão. Quer dizer, Deus usou uma rede de amigos, de pessoas, né, para trabalhar com você, né? É. Várias pessoas envolvidas no processo, né? E ela foi me entregar o pão e falou também, você é adventista? Aí eu falei, por quê? Ela falou, você tem uma carinha. Essa foi minha terceira confirmação. E depois disso, eu comecei a orar e tornei a pedir para ele. Eu falei, deixa eu fazer o estudo, é um direito meu, né? Não vou aprender nada de mal nesse estudo. Eu acho que eu vou me tornar uma pessoa melhor. E aí ele concordou. Depois disso ele concordou, marquei a data. Uhum. Já fazem 7 meses que a gente está estudando a Bíblia, né? Bom, a Débora e eu tivemos o privilégio e a alegria, né, de estudar com a Rosângela por quase um ano, né, estudando a Bíblia juntos. Diga-se de passagem, uma ótima aluna, aplicada, interessada, né, na Palavra de Deus. E Rosângela, de tudo que você estudou do adventismo, né, das doutrinas bíblicas adventistas, o que mais te chamou a atenção nessa igreja? Inclusive te fez assim realmente pensar em ser uma adventista? Então, primeiramente foi eu perder esse medo desse Deus que castiga, que eu aprender que Deus é amor, né? Eu ter mais confiança, ter mais fé nas minhas orações. Isso foi assim a primeira. A segunda é que todas as perguntas que eu fazia, quem me respondia era a Bíblia, não era o pastor Michelson. Né? Ele falava, abra a Bíblia, leia, e isso respondeu a sua pergunta, e isso também me chamou muita atenção. Porque eu não estava acreditando no homem, eu estava acreditando na Palavra de Deus. Né? E você mostrava ali na Palavra de Deus. E a questão do sábado, quando entrou janeiro de 2016, eu já fiz um propósito. Você tem um testemunho bonito também em relação a isso, né? É. De não dar aula, só por ver o testemunho dos meus alunos. Ninguém tinha ensinado ainda, não tinha aprendido nada. Não tínhamos chegado a essa lição, né, sobre o sábado ainda. Não, em 2016 não, no comecinho. No final de 2015, eu falei, a partir do ano que vem, eu não vou mais dar aula em sábado. Uhum. E sábado era um dia assim que eu dava aula das 7 da manhã às 6 da tarde, e era o único dia da semana que eu tinha meia hora de almoço. Os outros dias... Quer dizer, o dia mais movimentado, o mais lucrativo. Eu não almoçava direito, eu tinha meia hora de almoço. E aí eu falei, o ano que vem eu não vou mais trabalhar em sábado. E avisei os alunos, né, fiquei com medo de perder aluno. E, na verdade, de todos os alunos eu consegui mudar um pouco para a noite, um pouco marquei na semana, de manhã. Eu perdi um aluno só. Mas hoje, se eu fizer o cálculo hoje, a quantidade de aluno que eu tenho, a quantidade que eu tinha em 2015, eu tenho mais o dobro. Uhum. Deus me abençoou muito. Isso é bonito, porque tem pessoas que acham que guardar o sábado ou fazer outras coisas que envolvem dar a Deus, devolver a Deus, né, aquilo que pertence a Ele, pode implicar em perdas, né? Ou então eu vou perder meu emprego, minha faculdade, né? Você é uma prova, mais uma prova viva, né, de que quando a pessoa coloca a vida nas mãos de Deus e faz o que Ele está mandando, Ele abençoa, Ele ampara, né? Isaías 58 fala disso, que Deus vai nos sustentar, né, se nós tomarmos a decisão de ser fiéis aos mandamentos dEle. Uhum. E a sua escola hoje está melhor do que antes de você guardar o sábado, né? Está melhor. E Deus é tão maravilhoso que nem sexta-feira eu não dou aula mais. Sexta é o dia que eu limpo, preparo alguma coisa para o sábado. Você faz o dia de preparação mesmo, né? De preparação. Não dou aula mais na sexta-feira. Né? Muito bonito. E para finalizar, Rosângela, agora que você está prestes, né, a tomar o passo final, selando sua vida por meio do batismo, né, nas águas, qual é o seu maior sonho agora, seu maior desejo daqui para frente? Primeiro, tentar guardar os mandamentos de Deus, né? Tentar ser fiel ao máximo, pedindo força para Ele. E peço oração para todos que orem para que traga minha família comigo, para que eu fique mais feliz ainda. Quando a gente descobre uma coisa que faz bem para a gente, né, que nos preenche, o que a gente mais quer é oferecer para os nossos queridos, né? Eu acho que é esse o teu sentimento, né? É. Mostrar esse Deus que você redescobriu, né, se eu posso dizer assim. Você não está renegando o seu passado, você está reconhecendo que Deus te ofereceu algo mais, né? Uhum. E você quer oferecer esse Deus, né, o conhecimento desse Deus também para as pessoas que você ama, né? É. Convide as pessoas, porque foi através desses convites para assistir as cantatas que Deus tocou no meu coração e eu vi que lá era meu lugar. Amém. Deus te abençoe muito. Amém. Eu quero aproveitar essa oportunidade e agradecer a todos os irmãos da minha classe bíblica que têm orado por mim, né? A todo o pessoal da igreja que tem me acolhido com bastante amor, carinho. Agradecer ao pastor Michelson que tem me dado estudo, né? Eu sei que a agenda dele é bem lotada. Agradecer a Débora que me ofereceu estudo. E eu quero agradecer em especial ao casal
Gislene e Joca, que há 8 meses eles têm passado todo sábado na minha casa me levando para a igreja. Não tenho palavras para agradecer a eles, que fizeram parte disso, e eles têm orado também muito por mim. Não foi fácil tomar essa decisão, né? Passei por muitas provações, então eu tenho certeza que foi o poder da oração que me fez chegar até essa decisão de me batizar. Deus abençoe a todos.